Uma vez? Thank you.
Santo Pai para Gabriel e Jéssica. Passo a palavra nesse momento à chefe do cartório para que faça a leitura do termo do casamento e em seguida daremos prosseguimento. Boa noite a todos. Aos 2 dias do mês de dezembro do ano de 2017, nessa cidade de Jambeiro, comarca de Caçapava, estado de São Paulo, na Associação Desportiva Classista General Motors, ADCGM, às 18 horas, perante o juiz de casamento ad hoc Ronilda Aparecido Teixeira, comigo oficial substituta do Registro Civil, ao fim nomeada e assinada, depois de legalmente habilitados e na presença das testemunhas abaixo qualificadas e no final assinadas, receberam-se em matrimônio, sendo pelo meritíssimo juiz declarados casados. O contraente, Gabriel Rodrigues dos Santos, de nacionalidade brasileira, estado civil solteiro, profissão auxiliar de farmácia, com 22 anos de idade, nascido em São José dos Campos, São Paulo, aos 30 de janeiro de 1995, filho de Mamé de Rodolfo dos Santos e Luciana Aparecida Rodrigues dos Santos. A contraente, Jéssica Reis, de nacionalidade brasileira, estado civil solteira, profissão estudante, com 22 anos de idade, nascida em São José dos Campos, São Paulo, aos 28 de agosto de 1995, filha de Ivo Reis e Claudineia Querino Pessoa. O regime é adotado da comunhão parcial de bens. O contraente, em virtude do casamento, continuará a assinar o nome de Gabriel Rodrigues dos Santos e a contraente, em virtude do casamento, continuará a assinar o nome de Jéssica Reis. Exibiram a certidão de habilitação expedida pelo primeiro cartório de registro civil de São José dos Campos, São Paulo, aos 25 de 9 de 2017, conforme autos, que fica arquivado tudo na forma da lei, que lida e achado conforme pelo juiz de casamento e perante as testemunhas a tudo presente, que são Mamé de Rodolfo dos Santos, Luciana Aparecida Rodrigues dos Santos, Jorge Reis e Claudineia Dias Querino. Nada mais do que para constar, lavrei o presente termo que lido e achado conforme vai assinado. Eu, Verislândia Ana de Souza Silva, oficial substituta, digitei, conferi e subscrevo. Gabriel Rodrigues, é de livre e espontânea vontade que você recebe como sua legítima esposa, Jéssica Reis? Sim. Jéssica Reis, é de livre e espontânea vontade que você recebe Gabriel Rodrigues dos Santos como seu legítimo esposo? Sim. De acordo com a vontade de que ambos acabarem de firmar perante mim, testemunhas, pais, familiares, vou receber-lhes por marido e mulher, eu, Ronildo Aparecido Teixeira, em nome da lei, vos declaro casados. Boa noite a todos. Os padrinhos podem se sentar. Bom, eu acho que hoje é uma noite muito especial, né, para nós, seus primos, estarmos aqui hoje conduzindo essa cerimônia. Estamos aqui hoje para celebrar as melhores coisas da vida. Estamos aqui para celebrar o amor, a confiança e a esperança. Vocês foram convidados para compartilhar este momento com Jéssica e com Gabriel, porque são as pessoas mais importantes para eles. O respeito, a compreensão,
O carinho que sustenta o relacionamento deles tem suas raízes no amor que todos vocês deram a esse jovem casal. Por isso, é uma honra para os noivos contar com a sua presença aqui, hoje. Embora muitos não morem exatamente ali na esquina, vocês nunca estão distantes do coração de Jéssica e do Gabriel. Um casamento precisa de uma comunidade. Mas não apenas, né, apenas para sustentar o casamento nas adversidades. Nós todos estamos aqui para dividir com eles todos os momentos felizes de alegria também. Que todos nós possamos sempre fazer tudo o que esteja ao nosso alcance para apoiar e nutrir a união entre estas duas pessoas que tanto amamos. Jéssica e Gabriel, vocês já foram muitas coisas um por outro, né? Vocês já foram colegas, já foram amigos, já foram companheiros, já foram namorados, noivos e até mesmo professores e alunos. Professores e alunos? Sim, tenho certeza que vocês ensinaram e aprenderam muito um com o outro. Falando nos últimos anos, como um bom professor que ensina que as palavras podem registrar histórias que são relembradas durante muitos e muitos anos, quero agora contar uma linda história para vocês. Se preparem, hein? A história é intitulada O Amor Nasceu de uma Amizade. Preparem o coração. Vou contar uma história para vocês que começa no ano de 1995, com o nascimento dos protagonistas do nosso conto de fadas, Jéssica Reis e Gabriel Rodrigues dos Santos, na pacata cidade de São José dos Campos. Acho que ninguém conhece, né? Gabriel, filho caçula de dois irmãos, cresceu cercado sob os cuidados maternos, rodeado pela presença constante de seus primos, num bairro onde a esperança sempre é boa. Ah, como as lembranças são boas! Dizem que o nosso príncipe, quando menino, colecionava tampinhas de garrafa e as fazia de bonequinhos e soldados do seu reino. E olhem que coisa! Hoje, ele trabalha no mesmo lugar que o trouxe para esse mundo. Jéssica, também caçula de duas irmãs, se desenvolveu abaixo dos olhos atentos de sua mãe, de sua tia e de sua vovó. Também vivia cercada por seus primos e sempre morou num bairro que, do mesmo modo de Gabriel, tinha um nome propício a contos de fadas, o bairro onde o sol se põe. Nossa princesa possuía uma peculiaridade quando menina. Tinha medo dos homens. Um passarinho me contou que toda vez que ela via um ser desses nas ruas da cidade, ela achava que era homem brabo e começava a chorar. Ah, essas crianças! Mas o tempo passa, e passa muito rápido. Com ela, nossa história salta para o ano de 2012. Ambos já estavam com 17 anos, cursando o tão aguardado terceiro ano do ensino médio. Para ser mais específico, a sala era do terceiro C, palco dessa grande história de amor. E, meus caros, Gabriel nos surpreenderá nesta sala. Ouvi falar que Jéssica não era muito afeita ao curso técnico que a turma fazia. Já Gabriel muito se dedicava. Mas, meus amigos, eu não disse que essa é uma história especial? Daquelas que parece que no começo não vai dar certo e no fim acontece aquela reviravolta? Pois bem,
Nossa princesa caiu de paraquedas na sala do nosso príncipe. Já no último ano do colegial, ele alega que a primeira impressão que teve dela não foi tão boa assim. A achou até chata, tadinha. Novatas sofrem, não é mesmo? O primeiro papo dos dois só saiu em um trabalho de literatura. Grupo este que a Jéssica foi encaixada pela professora Rosiane. Olha que maravilha! Eu, sendo professor de literatura, sabendo que ela começou a união deste casal, me deixa mais feliz ainda. A aproximação do casal começou mesmo com a desculpa dessas ajudas que Jéssica dava a Gabriel, para ele melhorar a performance dele nas apresentações dos trabalhos de literatura. Mas ele mais dormia do que prestava atenção nas aulas particulares dela. Ah, Gabriel, se eu tivesse sido seu professor, você teria sofrido, viu? Esses encontros aconteciam no laboratório de informática. E foi lá que o coração dos dois começou a bater mais forte. Nossa princesa contou, num relance, sobre quase toda a vida inteira dela. O príncipe, assustado, pensou: sei não, essa mina quer algo comigo. Depois disso, a intimidade dos dois foi aumentando. Gabriel tirava fotos dela, mexia em seus cabelos, a levava até o ponto de ônibus e esperava até ele passar. E nesse tempo, sempre ficava perguntando dos meninos que Jéssica conhecia, demonstrando, claro, evidentes ciúmes. Fofo isso, né? Um tempo depois disso, no nosso conhecido laboratório, Jéssica, já incomodada com a situação, resolve abrir o jogo com Gabriel. E, de supetão, pergunta se ele gostava dela. Alguns príncipes não têm reação imediata das histórias que conhecemos, já que estamos falando da vida real. Não é mesmo, meus caros? Gabriel entrou em desespero, ficou mudo, não conseguiu responder a essa pergunta tão óbvia. Já sabia o que queria, mas foi vencido pela sua timidez. Porém, nossa princesa foi persistente, ficou de costas para ele e, afeitos à tecnologia que são, começaram a conversar pelo MSN. Isso mesmo. Pasmem. Um de costas para o outro, resolvendo esse impasse de uma forma que pudesse ser resolvida. E resolveram. Nosso príncipe reuniu em si todas as forças que tinha e roubou um beijo daquela que já amava clandestinamente há algum tempo. Mas não conseguia expressar, não sabia como fazer. O amor juvenil é assim mesmo. Simples, humilde, puro. E foi assim que foi selado o primeiro beijo, de muitos que viriam, e do principal que virá, hoje, nesta cerimônia. Só que agora, os dois realmente vestidos como príncipe e como princesa, em seu verdadeiro conto de fadas, se tornando realidade. Calma que a história ainda não chegou ao fim. Foi só o primeiro beijo. Depois desse marco, a aproximação foi inevitável. Ela ficava todos os dias no estágio dele. Ele perdeu a timidez com ela. E após um mês, veio o pedido de namoro. Num belo dia, na troca de aula, quando todos saíram da sala, Gabriel se trancou lá com Jéssica.
ajoelhou e deu aliança de compromisso. Não falei que ele ia nos surpreender nessa sala? Todo esse plano foi arquitetado com a Mariana. Vamos dar outro salto em nossa história e passar para um novo capítulo? Depois de 3 anos de namoro, surgiu o sonho do casamento. Foram 2 anos de muita pesquisa, dor de cabeça, entraves, conquistas, descobertas e crescimento juntos que os levaram a estarem aqui hoje. O respeito que Gabriel sempre demonstrou ter por Jéssica, como um verdadeiro príncipe, a fez ter certeza, cada dia mais, que era ele que ela queria ter como companheiro para o resto de sua vida. Do mesmo modo, Gabriel viu em Jéssica, em toda essa caminhada, uma mulher determinada, inteligente, que sempre o ajudou a ser uma pessoa melhor, incentivando-o em suas decisões. Por isso, também não teve dúvidas em querê-la sempre e por toda a eternidade ao seu lado. Chegando ao fim da nossa história, me dirijo ao nosso casal dos contos de fadas, para dizer que o casamento de vocês não é somente uma festa para os outros sem sentido algum, mas é uma celebração de terem conseguido chegar até aqui, de terem vencido todas as tempestades, tribulações e obstáculos que os impediram de estarem aqui hoje, com as pessoas que amam, comemorando tudo isso. Parabéns pela conquista, pelo amor, pelo companheirismo. Que Deus abençoe muito a união de vocês e que esse conto de fadas continue a ser escrita com muitos capítulos de alegrias e emoções. E a história continua. Hoje, Jéssica, Gabriel estão aqui na nossa frente para mais um capítulo dessa linda história. E eles querem atestar que o casamento não é o fim, muito menos o começo. Esta não é uma cerimônia mágica e não vai criar algo que já não exista. Eles já escolheram um ao outro como sua família. E hoje estão celebrando algo que, como vimos, né, na sua história, já começou e que vai continuar crescendo ao longo dos anos. Pois o casamento é um processo, é uma caminhada ousada rumo a um futuro desconhecido, que envolve abrir mão do que somos separados em prol de tudo que podemos ser, vir a ser juntos. E agora, com as palavras que vocês já disseram aqui com o juiz, mas que nesse momento vocês vão novamente reforçar, vocês passarão para o próximo capítulo dessa história. Pois com esses votos, vocês estarão dizendo ao mundo: este é meu esposo e esta é minha esposa. Jéssica, é de livre e espontânea vontade que você aceita o Gabriel como seu esposo? Sim. Gabriel, é de livre e espontânea vontade que você aceita Jéssica como sua esposa? Sim. Assim sendo, por favor, virem de frente um para o outro e preparem-se para dar e receber suas juras de amor. Que eu digo a vocês, vai ser um dos maiores presentes da vida de vocês.
Em primeiro lugar, eu não imaginava que tudo isso seria possível. Amar alguém parecia coisa de filmes ou novelas. Tudo isso para mim era algo distante, até mesmo impensável. Quando te conheci, de imediato comecei a enxergar o outro lado, a minha outra possibilidade, que inicialmente estava obscurecida. No início do nosso relacionamento, a única coisa que pensávamos era estar juntos. A sua presença era o meu refúgio. Quando estávamos juntos, os problemas desapareciam. E, acima de tudo, o início também não foi fácil. Passamos por muitas dificuldades, mas nunca desistimos, porque confiamos no nosso amor. Eu passei a acreditar que você poderia ser o cara certo, quando você me proporcionou respeito. Respeito pelo nosso relacionamento, pelas minhas decisões particulares. Respeito de corpo e alma. Eu não acreditava que isso poderia existir. Um cara que realmente me respeitasse e me amasse do meu jeitinho de ser. Porque você sabe, né? Eu não sou uma pessoa tão fácil assim. Às vezes me pergunto como você consegue me aguentar. Aí eu paro e penso. Ah, deve ser o amor mesmo. Obrigada por ter feito aquele trabalho de escola comigo. Por ter conversado comigo naquele laboratório de informática. Não uma vez, mas várias vezes. Obrigada por não ter desistido do nosso amor. Você iluminou a minha vida. E apesar das dificuldades e do medo do futuro, você nunca pensou em desistir. Estou ansiosa para continuarmos nossa história, compartilhar experiências e construir a nossa família. Eu te amo demais. Nossa, quanta emoção, né? Vamos lá, Gabriel. Bom, quando falamos de casamento pela primeira vez, confesso que fiquei super inseguro. Que isso seria um grande passo em nossas vidas, mas você sempre... mostrou que essa insegurança era normal. Que isso seria, sim, um grande passo em nossas vidas, mas que isso não seria uma dificuldade, e sim um novo caminho. Mostrou que agora não precisaria mais enfrentar os problemas sozinhos, porque agora enfrentaríamos juntos. Não seria mais eu, e sim os nós. Você me ajudou a amadurecer, me ajudou a perder um pouco a minha timidez, e sempre me incentivou, me criticou, mas eu sabia que era pro meu bem. E por isso eu te admiro muito, porque você é uma mulher forte, determinada, independente e companheira. Eu escolhi você porque tudo fica mais bonito e fácil com você. Você me dá força e ânimo para superar todos os problemas. Me inspira e incentiva a ser sempre o melhor de mim. Quando estamos juntos, as horas ao seu lado parecem segundos. Você é o motivo da minha felicidade e sempre fala que o importante da vida não são os bens materiais, mas sim as pessoas à sua volta. E eu valorizo bastante isso por você falar isso. E você foi, é e sempre será o meu primeiro e único amor. E prometo sempre te fazer feliz. Como eu disse, né? Sem dúvida nenhuma que esses votos vão ser um dos maiores presentes da vida de vocês. E que venham mais, que o casal continue, né, que esse jovem casal continue no cotidiano, na rotina, também continuando declarando seu amor, olhando um para o outro, encontrando nesse brilho que nós aqui de pertinho estamos vendo, né, essa mulher que você ama, esse homem que você ama.
E agora? Então vamos para o momento da Taliana. Now we're standing at the doorstep of truth. Sat with all the schools, followed all the rules. I said every affirmation. I sang all the chants and drank all the plants in the hopes of sweet salvation. But I won't be safe sitting in a cave, no way to make it on my own. There's a light so bright and full of might that it can't be held alone. I'm gonna hold it with you. Now we're standing at the doorstep of truth. Perfeito, sem começo nem fim. Mas nós sabemos que estas alianças tiveram um começo. O material foi retirado da terra, os metais foram liquefeitos, forjados, refrigerados e polidos. Algo de belo foi produzido a partir dos elementos brutos. O amor é assim. Tem origens humildes, pois vem de seres imperfeitos. O amor é um processo de construir algo belo com coisas simples. O uso da aliança representa muito mais do que um simples recado para as pessoas ou para a sociedade. Significa um compromisso voluntário, consciente e responsável estabelecido entre duas pessoas que se amam e resolvem dividir e unir as suas vidas. Mesmo estando em uma cerimônia não religiosa, me coloco na humilde condição de filha do Deus Nosso. E neste momento, na fé que eu professo, peço a Ele que derrame suas bênçãos sobre estas alianças e sobre esse lindo casal. Que a sua luz divina fortaleça e ilumine a jornada de vocês. Vamos à troca das alianças. Jéssica, recebo-te, Gabriel, por meu esposo, e prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida, até que a morte nos separe. Eu, Gabriel, recebo-te, Jéssica, por minha esposa, e prometo-te ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, em todos os dias da nossa vida, até que a morte nos separe. Jéssica e Gabriel, ninguém além de vocês mesmos detém o poder de proclamá-los esposo e esposa. Porém, vocês nos escolheram como anunciantes desta boa nova. E assim, tendo testemunhado sua troca de votos diante de todos que aqui hoje e também com base nesta certidão de casamento que vocês assinaram anteriormente, é com grande alegria que nós declaramos que vocês estão casados. Pode beijar a noiva.
Bless my life with more of this, more of this, more of this. Bless my life with more of this, more of this, more of this. Bless my life with more of this, more of this, more of this. Bless my life with more of this and you. Standing at the doorstep of truth. Well, I hoped and prayed before my dying day to let go of what's no use. So let my hairs turn gray and fall away, and with them the follies of youth. Now I'm here with you. Standing at the doorstep of. Hand on your hip when the sun comes up. You open your eyes and it looks like love. Not quite sure, but feels a lot like love. And when my hand finds your hand and then 5 makes 10, 10 makes 1 and I wonder again. Not quite sure, but feels a lot like love. It started the summer of whiskey and purple rose. The sun gave us more to feel, less to know. Not quite sure, but it feels a lot like love. The taste of the sea and the salt and swell, the way that your skin felt beneath that dress. Not quite sure, but feels a lot like love. Even when I'm off somewhere, trying to get lost in the darkness like I always do. Set for peace of mind, not afraid to